Olá, meu amigo, minha amiga, seja mais uma vez bem-vindos aqui ao canal. Pessoal, quem fala aqui que só tem má notícia, né? Nós vamos trazer uma boa notícia agora. Olha aí, ó. Muitos segurados estavam aguardando aí essa notícia que nós vamos dar aqui, tá? Um acordo de revisão que muitos aguardavam aí saiu, pessoal. Olha só, o INSS fechou o acordo para pagar um lote extra de revisão de auxílios para 139 mil benefícios. Não é pouco, hein, pessoal? Bom, o INSS fechou o acordo para realizar o pagamento extra, né, desses lotes para esses benefícios, que vai beneficiar 139 mil pessoas que estavam em análises pendentes. Essa revisão de auxílio faz parte de um processo de análise dos casos que possam apresentar alguma irregularidade e que estejam com pendências. Olha aí, pessoal, se você é um dos que estavam aguardando, olha que boa notícia. Com o objetivo de garantir uma maior transparência e justiça na concessão do benefício, o INSS está sempre fazendo revisão, né? Eles têm que dar uma enchidinha na bola deles, né? Apesar que credibilidade zero, como eu já falei. Nesse sentido, o lote extra que será pago contemplará aqueles beneficiários que já haviam apresentado pedidos de revisão e estavam aguardando a resposta, tá? Por parte do INSS. Agora, com o acordo firmado, essas pessoas serão beneficiadas e receberão as correções de seu benefício. Olha que maravilha! Mas vocês viram, né? É quem já tinha feito o pedido de revisão está aguardando. É importante ressaltar que a revisão dos auxílios é uma ação importante para garantir que todos os beneficiários estejam recebendo o valor correto. E de acordo com as regras estabelecidas, essa medida vai contribuir para o combate também de fraude, irregularidade, além de proporcionar uma maior segurança e tranquilidade para o segurado. Quer dizer, o INSS faz o que é a obrigação deles, né? Uma revisão quando é pedido, porque não é justo, então tem que ser feita a revisão. Mas quando eles fazem assim algo que vai ajudar o segurado, vem uma propaganda junto, né? E eu tenho que passar essa propaganda, né, pessoal? Eu tenho que passar a notícia como ela é, né? Eu não posso ficar aqui inventando notícia para agradar ou desagradar ninguém. Aqui no canal não funciona assim. Os beneficiários que estavam incluídos nesse lote extra, é fundamental ficarem atentos ao comunicado do INSS. Olha aí, ó. O INSS vai entrar em contato por meio de correspondência ou mensagem eletrônica informando os procedimentos para o recebimento desses valores corrigidos. Olha lá o cadastro lá do INSS, sempre atualizado, com endereço, telefone, e-mail. Olha aí, eles vão entrar em contato, tá? De repente chega uma carta para você e tá com o endereço errado. E aí? Você perde aí a oportunidade de receber rapidinho esse dinheiro. Ou nem vai saber que tem o dinheiro para receber. O acordo firmado pelo INSS para o pagamento desse lote extra representa aí um alívio para esses segurados que estavam, infelizmente, sendo injustiçados, né, dentro do INSS. O pagamento, né, segundo o acordo assinado, é para quem? Vamos lá, a revisão será feita até dia 31 de março de 2025. Olha só, é longo, tá? O pagamento administrativo será liberado até 31 de maio de 2025. As informações sobre o valor que será pago serão liberadas para os beneficiados, olha lá, pelo portal Meu INSS, tá? Para quem não recebe mais benefício, inativo também, tá? Beneficiário, por exemplo, que deixou de receber o auxílio-doença e voltou ao trabalho, essas pessoas podem consultar, porque a revisão é antiga, tá? A revisão entrará no sistema e o pagamento será feito até 2025. O sistema Meu INSS irá emitir notificações além de mensagens gerais no site. Na audiência, o INSS diz que há possibilidade até de realizar mutirões para o pagamento. Olha aí, ó, que coisa, hein? Segurados que recebiam benefício por incapacidade, olha lá, entre 2002 e 2009, auxílio-doença, auxílio-acidentário, pensão por morte e derivados desse benefício, como aposentadoria por invalidez, e não receberam a revisão diretamente do INSS ou pela Justiça, são esses que vão ser contemplados agora nesse lote, tá? Caso o segurado acredite que tem direito à correção, mas não sabe como checar ou nem fazer o cálculo, a indicação é procurar, por exemplo, um advogado, né? Ou também você pode procurar o Sindicato dos Aposentados,
que vai auxiliar você, tá? Inclusive herdeiros, tá? Também tem direito ao valor nesse caso, mas precisam procurar o INSS e entregar aí uma documentação específica. Agora, para quem ainda tem o benefício ativo, o segurado poderá saber se o valor e terá direito através do portal Meu INSS, já que quem recebe o benefício que está ativo, o portal Meu INSS vai facilitar demais, tá? Esse acordo fechado pela Justiça tem responsabilidade aí de uma proposta do Sindinap, né, que é o sindicato que tentou o pagamento desses valores de forma administrativa, propondo o pagamento aí para o INSS e o Ministério Público, né? Mas não teve sucesso. O caso foi judicializado, o INSS foi convocado para audiência, no que resultou nesse acordo final após esses encontros, tá? Inicialmente, a Procuradoria do INSS falou que havia conseguido revisar 4 mil benefícios de um total de 113 mil, né, que não haviam recebido a revisão do artigo 29. Ainda eles acharam muito pouco esse total e eles insistiram, né, para que todos fossem revisados. O INSS, ele tem muita dificuldade, né, de reconhecer erros, né, principalmente na interpretação do artigo 29 da Lei 8.213 de 1991. A falha levou a não descartar 20% das contribuições no cálculo dos benefícios de incapacidade concedidos entre 2002 e 2009, né? Com prévia à regra da época, né? E ao não retirar essa porcentagem das menores contribuições de salário, como mandava a lei na época, o governo acabou reduzindo, né? Por exemplo, o auxílio doença e a aposentadoria por invalidez nos seus valores. Né? Se esse erro ainda tivesse reflexo em pensão por morte geradas a partir do benefício de incapacidade concedidos com valores abaixo do correto, à época o INSS teve que estipular um calendário com notas anuais de pagamentos dos atrasados. Isso aconteceu em 2013, tá? Que foi a última vez. Qualquer segurado do INSS tem direito de pedir revisão de benefício na Justiça Federal. Essa ação pode ser tomada quando o segurado acredita que o valor concedido do benefício está incorreto ou quando considera prejudicada a decisão que o órgão tomou, tá? A revisão do benefício é um processo importante que visa aí garantir justiça para esses segurados, né? O INSS é responsável em calcular, não só em conceder o benefício, mas também fazer os cálculos do auxílio-doença, da pensão por morte, do aposentadoria por invalidez. Mas é comum erros nesses processos e alguns segurados conseguem identificar que estão recebendo um valor incorreto, né? Mas não é nem todos, que é uma forma injusta do INSS. Como o segurado tem que ter atenção na hora de preencher um formulário, na hora de fornecer um número de um documento, o INSS também tem que ter responsabilidade na hora de fazer cálculos, na hora de fazer uma análise de benefício, a hora que o segurado vai passar por uma revisão numa perícia. Tem que ter responsabilidade. E da mesma maneira que o segurado responde perdendo aí valores, o INSS também deveria ser aí julgado e ter algum prejuízo, porque simplesmente comete erros. E aí, se o segurado atentar que houve um erro, que ele está recebendo menos do que devia, ele vai procurar. Agora, se o segurado não atentar, o INSS fica quietinho e o segurado que fica com o prejuízo. Isso é completamente errado. É aí que eu falo, né? O crédito que o INSS tem vai para onde, né? Essas ações judiciais, elas podem levar um tempo e é necessário ter paciência durante o processo. No entanto, buscar revisão do benefício na Justiça Federal pode ser vantajoso, pois o caso do segurado tenha solicitado e seja atendido, poderá receber valores retroativos, né, que é os nossos atrasados, que muita gente entra na justiça e já vai planejando já o que como vai gastar o dinheiro do atrasado antes mesmo de sair a sentença. Quer dizer, a coisa, mas tem gente que é assim, né, pessoal? Nós somos todos aí, né, para sobreviver, para realizar nossos sonhos, nós precisamos de dinheiro. De repente, um erro desse do INSS pode gerar um bom dinheiro. Aí a patroa, né, quer reformar a cozinha, quer trocar os móveis do quarto, quer fazer uma viagem com o marido, né, uma lua de mel, uma segunda lua de mel, né? Muito legal isso, é bacana. Mas primeiro ganha a sentença, depois você faz os planos, né? Já faz os planos antes de ganhar a sentença? Bom, em resumo, qualquer segurado tem direito, como nós falamos, de pedir revisão.
O importante é você estar sempre com a tua documentação, com tudo guardado, com tudo em ordem, porque quando você pede a revisão, você tem que comprovar que você está sendo prejudicado. Caso você não o faça, né, não convença o juiz que você está no prejuízo, pode ser que você não ganhe a sentença e saia da justiça em lágrimas, tá bom? Meu amigo e minha amiga, eu sempre gosto de trazer boas notícias, né? Essa foi uma boa notícia, infelizmente não é para todo mundo, mas é uma boa notícia. Se você é uma dessas pessoas que estavam aí aguardando essa revisão, com certeza você vai ficar feliz. Tá com dúvida, entra lá no portal Meu INSS, tá? Ou então aguarde a comunicação, né? Uma carta do INSS, alguma mensagem eletrônica no SMS do INSS para você ficar atento, tá? Gostou do vídeo? Dá um like, né? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Compartilhe esse vídeo com amigo, parente, família, pessoas que estão no INSS. Já pensou um parente que você gosta demais receber de você essa notícia que está liberando uma grana boa nessa fase que nós estamos passando no país? Olha só, indique o canal para essa pessoa, mostre para ela o canal, ela vai ter informações muito bacanas. Como eu falei, nós aqui mostramos a realidade. Notícias boas, notícias ruins, mais ou menos. O importante é vocês estarem sempre atualizados. Esse é nosso objetivo. Então se inscreva no canal e ative o sininho para você estar sempre atualizado. Meu amigo e minha amiga, muitos comigo desde o início do canal aqui. Deus abençoe a casa de vocês, a vida de vocês, a família de vocês. Com muita paz, muita saúde, muito amor, muita prosperidade, harmonia, esperança. Tudo que eu desejo para mim e para minha família, eu lhes desejo em dobro. Eu deixo um forte abraço e até os próximos vídeos.